I love everything. Fire spreading all around me. The light's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Beleza? Estamos com mais um vídeo da Garagem do Chico. E hoje, galera, vim com mais notícias pra vocês aí. Infelizmente, nosso Twinguinho aí aconteceu um problema imprevisto. Como vocês podem ver aí, ó, a vaguinha dele, ó, tá ali vazia. Não tá ali também, não tá aqui. Eu fui fazer algumas melhorias no carro, no motor dele. E eu achei um parceiro pra fechou comigo, mecânico legal, preço justo. Tem vontade de fazer, tá ligado? Vontade de botar a mão na massa e tal. E a gente decidiu abrir o cabeçote do Twingo, melhorar o cabeçote, melhorar aquele acerto. Eu descobri que o carro não estava dando um acerto como eu queria, porque a injeção monoponto dele, ela era de a gasolina, né? Estava usando álcool, então por isso nunca ia dar certo. E a gente estava decidindo ver o que a gente ia fazer, né? Se a gente ia botar um carburador, se a gente ia pegar alguma injeção a álcool, dar um jeito. E a gente abriu o cabeçote para ver como é que estava o cabeçote. Já aproveitamos para fazer um. A gente ia fazer um coletor dimensionado 4 em 1. A gente ia fazer um intake, saindo ali onde que é as entradinhas de ar no capô do Twingo ali. A gente ia jogar um intake ali dentro. A gente ia fazer um acerto e deixar o carro ajeitado. Quando o mecânico foi abrir, ele achou algumas coisas bem ruins que infelizmente os planos mudaram totalmente. Mas a mouse que vem para bem, né? Hoje, graças a Deus, aí eu tô com uma condição um pouco melhor e consigo fazer o Twingo como eu sempre quis, né? Então eu vou deixar o vídeo pra vocês aí. Eu vou lá na garagem, o carro não tá aqui, tá na oficina do meu amigo, do Gregory. Eu vou deixar o link na descrição aqui do Gregory, também no Instagram dele. Sigam lá, dão essa força. O cara é gente boa pra caramba. Se alguém quer de Balneário e região, precisa fazer algum trampo em moto, carro, algum tipo de coisa, suspensão, tudo em geral, ele mexe, moto a mão na massa, é esforçado. Então é isso aí, galera, deixa o like pra gente, se inscreve no canal e bora pro vídeo ver o que aconteceu com o Twingão aí. E aí, galera, também na garagem do Gregory. Salve! Galera, deu ruim com o Twingo, deu muito ruim mesmo. Comeu camisa, né? Comeu camisa, tá com calo na camisa do terceiro e do quarto cilindro. Terceiro e quarto cilindro comeu a camisa. Traduzindo, vai ter que trocar pistão, camisa, senta e chora. O cabeçote ali. O cabeçote não tá muito bom. Não tá muito bom, tava travado com as válvulas abertas. E já tava andando igual um capeta, né? Isso que eu fico tava andando bem, velho. Deu pau em polo até assim, hein? Imagina com arrumadinho. E agora, galera, vamos ter que comprar camisa, pistão, novo, infelizmente. Tinha algumas coisinhas também pra arrumar ali, que tava faltando ali o vácuo ali do... Vácuo do quê? O sensor de vácuo da injeção, né? É. Ela faz a correção por vácuo. É. E cabeçote também. Vou aproveitar já, vou meter um cabeçote de CHT, como eu já queria fazer um aspiradão de verdade aí, certinho dessa vez. E tá com catalisador ainda, né? Tá com catalisador, né? Eu achei que tava assim, mas tem catalisador original ainda. Tem, os canos são bem fininhos, bem pequenos, os coletores de admissão e de escape desse motor são muito pequenos. Sim. E agora aproveita, se a gente colocando o cabeçote do CHT aqui, que serve, que o Jackson lá de Curitiba falou que serve e tal, que é o mesmo encaixe, tipo C. A gente vai colocar, e daí tem coletor dimensionado pra esse carro pronto daí, no caso, porque vai ser do CHT, vai ter, se quiser botar um kit turbo um dia vai ter, tem tudo pronto porque é do CHT. E é isso aí, galera, sente e chora, acontece, normal, eu só parei o carro pra fazer um acerto e a gente descobriu essas coisas aqui. Isso aqui não foi erro do outro mecânico, tá? Porque quando ele abriu, fez tudo certinho, tava tudo zero. Desgaste, né? Muito cacete. Foi desgaste, muito cacete, tudo errado como eu fiz. E é normal, tá, galera? Não tem nada a ver com o meu antigo mecânico. Então, não tem nada a ver com isso, tá? Só pra deixar bem claro aí. E foi coisa que acontece, né? Um carro velho, lasanha, pau, isso aí. Mas é isso aí, vamos mandar pra retífica isso aqui. Não, vamos comprar pistão e camisa nova, né? Não vai compensar. Comprar cabeçote também lá do Jackson. Preparações lá de São José dos Pinhais, Paraná. E vamos meter ficha no Twingão, né? É isso aí. Isso aí. Como vocês viram aí, né? Vamos voltando aqui pra explicar pra vocês certinho. A parte de baixo do meu motor, ele serve o cabeçote certinho do CHT. Então a gente vai colocar um cabeçote do CHT ali, tipo C, né? Que é do Escort XR3 Fórmula.
vai ser feito todo o trabalho de cabeçote, duto, vai ser colocado comando, vai ser colocado pistões com taxa alta no álcool, vai ser feito tudo que dá a aspirar agora. É, questão de injeção, a gente vai ser carburado, a gente vai usar uma Weber 460 de Scorch R3 a álcool, né? Então vai ser feito um carburador. Ah, por que tu não faz injetado? É grana, né, galera? Tipo, vou comprar uma FT300 aí, ou um FT450, algo do tipo, é 5 mil, 6 mil pra cima, porque eu digo instalação, tem que comprar coletor 4 bico, tem que comprar 4 bico, tem a mão de obra. Então é muita grana agora hoje pra isso. Mas por enquanto vai ser carburado, vamos testar, vamos ver como é que vai ser. Vai ficar do caralho já, eu tenho certeza. E futuramente aí, tipo, bota uma FT, bota uma Pandu ou algo do tipo, a gente injeta o carro mais pra frente, né? Mas agora é bem puxado, porque eu gastei muita grana pra comprar. Então foi comprado pistões com taxa, foi comprado carburador, uma Weber 460 zero, toda refeita, trabalhada como pra receber o tipo de preparação que vai receber. Então, filezinho, perfeito, revisado com garantia, tudo certinho. Foi comprado coletor dimensionado 4 em 1, o cabeçote tipo C, fórmula, foi trabalhado duto nos cabeçotes, taxa, tudo que dá aspirado. O comando também, isso é um comando bem foda, eu vou deixar a fotinho pra vocês aqui ver o comando, já tá pronto já. E foi feito, fechado parceria com o Jackson Preparações lá de São José dos Pinhais. Pra quem não conhece, ele é um dos únicos preparadores aí que mexe com motor CHT no Brasil. Ele faz pistão pra turbo, pra aspirado, com taxa, sem taxa, cabeçote pra turbo. Ele mexe em corcel, ele mexe em todos os tipos de cabeçotes e pistão e motor em si CHT. Então ele fechou parceria com a gente, deu um desconto legal, fez um preço bacana pra gente, topou fazer o projeto junto com a gente aí e meteu bala. Já tá acontecendo lá, a oficina dele fica em São José dos Pinhais, é do lado de Curitiba, no Paraná. A gente vai lá buscar as peças na oficina dele, vamos mostrar, vamos conversar um pouco com ele, vou apresentar pra vocês ele também. Todo mundo que tem Twingo, tem CHT aí, quer fazer turbo, aspirado, quer revisão, fazer um motor novo, original, tudo. Ele faz tudo, galera. Manja demais, o cara é foda. O cara é referência no CHT no Brasil. E vou apresentar para ele, para vocês, ele a oficina, vou mostrar todo o trabalho, vou mostrar a montagem, vou mostrar o resultado, vai ser passado no dinamômetro, vai ficar animal. Eu não vou falar em números ainda, quanto que vai vir em números de potência, mas galera, prometo para vocês que vai quase triplicar a potência que o Twingo tava. Ele tava todo desacertado, aquele motor original tinha 75 CV, então vai no mínimo dobrar a potência do motor, no mínimo, né, do que era, só que acertado, então vai ficar muito forte. Como vocês já viram alguns take aí, já puxei com Polo TSI, com Gol, todos os carros com 100, 110 cavalos, 120 cavalos de potência, e o Twinguinho ali, todo desacertado, com 75 CV, já andava muito, andava junto até 140, 150 com todos os carros, né, então por causa da falta de acerto, falta de escape, tava com escape de 1.2, tava tudo errado. Quando chegava a 140, 150 ele morria, mas até 150 ele dava trabalho para todos os carros até 130 cavalos. Então, pô, imagina com o dobro de potência acertadinho, fininho, vai ficar animal, galera, vai ser um projeto único aí. E é isso aí, galera, espero que vocês tenham gostado do vídeo aí, deixa o like pra gente, se inscreve no canal, se quiser me chamar lá na garagem do Chico, nosso Instagram oficial tá lá, e logo logo vai vir muitas novidades, muita coisa top, galera, prometo pra vocês, beleza? Tamo junto, até a próxima. Big Sight, New Hank, Boca, Big Sight. Y'all know how this shit go, you know. All eyes on me.